Governo sem selo subsídio forte para a empresa importadora Cira e Ratempo Besic. Ministro do Comércio e Indústria Felipe Chinino Pereira promete, e a tempo desse, governo se o pagamento de subsídio para a empresa Sirenebe, mas distribuiu na força o folha embarrado para a comunidade, também se ia rela processo de completa requisitos balon, até no nem governo belecelo, ter necessidade de bem uma companhia Sira distribuiu na. Nino Pereira atolha Hirakne, a foi remata a cerimônia tomada de posse para funcionar cargo Sofia Atunreson Lima, Ministério do Comércio e Indústria Nien, e a Salão Delta Nova, segunda né. O processo não está lá ou lá. Espera que está tempo para aqui. Também se há a coordenação com a parte da MECAE, Ministério de Finanças, vamos fazer uma empresa. Também precisa de completa requisitos para a Rússia e a empresa se não é, e também finaliza o processo há o pagamento. Também está em ela, senhor ministro coordenador assunto econômico para não é o boli e também haré processo de lamba me simo na informação não é para tu bele simo carta pedir não é maior não usi empresa de rasi mas processo formal me halo tiona ia dia 15 ia também está tenha hanes angen governo e está ia processo balung é tem haré requisitos formal legal dalam legal kita are para insa pagamento sirne ho transparansia tuir necessidades ne be maka wangira kompanya sira executa ona responsabilidade ne sira halo ona o di fornese be for subsidi Nino Pereira Actuir, a foi em reunião e a Conselho Ministro, Governo de Sindicata, Companhia Sirane, se completa tanto documento balon, ou de preenche requisito, tu e regra ne be estabeleciona. Nebe ami halo coordenação na os senhor ministro coordenador assunto econômico e a reunião com o senhor ministro e depois a companhia se completa tan buat requisitos balon tan. Documentos será né? Documentos banha será be. Distribuir a FOS by a município será. Recorre a falicata que o fulano setembro tinha em Coto, governo de Rússia e Conselho Ministro, aprova o decreto-lei onde foi subsídio fosse para a empresa importadora Lima Anessan, para isso, Creatic Fura, Zucival, Lício no Alfa Dili, um montante centavo ronulo cada quilograma durante fulano. Objetivo Rússia e subsídio né, ato normaliza temporário folha em fosse e mercado, mas bem e a fase da rolo que fulano setembro to fulano dezembro, empresa Creatic for para isso, de implementa. Luciano Amaral, Adair Ximenes, GMN.